Aí pessoal, para quem não acreditava que teria fogueira, dia de São João, tá aí o resultado. Fogueira acesa, só a família aqui e daqui a pouco vai assar um milho. O dia à noite começou nublada, é sinal de que o inverno está prosperando. Mas tá aí, ó, fogueira acesa no dia 24/6 de 2021, véspera de São João. E vamos torcer para que o ano que venha nós temos muitas alegrias. O terreiro fique cheio de gente, o milho assado, a música ligada e a gente venha brincar novamente o São João. Hoje o resultado é só esse. É a fogueira que está queimando no dia de São João.